casa de magia, onde te ofereço toda a melancolia. Lugar onde homens conversam de filosofia, magia negra, sexologia. Procura de uma turma, aceito morgia. Naquele casebre o bruxo interagia, e no meio do ritual calafrio sentia. Era como uma espécie de antropofagia. Da boca do mestre expelia magia, só que não era artifício de bem. Era magia do além, que torna o feiticeiro refém de alma condenada, que nem minha próxima rima, que foi assassinada e no cais ficou encalhada. Sente, se escute ou eu não falo nada. Still do quite frequently that somebody is depressed or looks that way, they will just snap out of it. Then the person feels worse because they think they shouldn't.